E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Marcelo Morandini e sejam muito bem-vindos ao canal Ontem nos Cinemas. No vídeo de hoje, vamos buscar um lote de 500 DVDs. Sim, eu comprei um lote de 500 DVDs. Não sei o que vem no pacote, vai ser uma surpresa. Eu encontrei esse vendedor lá no Marketplace do Facebook. E ele tem esse lote de 500 DVDs por menos de R$1 cada um. Então, caso você não seja inscrito aqui no canal, nem precisa parar o vídeo. Dá uma subidinha na tela, clique no botãozinho aqui à sua direita e faça a sua inscrição. Ativa o sininho para ficar por dentro de tudo, dá aquela curtida cinematográfica nesse vídeo, compartilhe com os amigos e siga Ontem nos Cinemas nas redes sociais. E claro, pega pipoca, o refrigerante, vem comigo! Marcelo Morandini apresenta. Unboxing e reviews de filmes e colecionáveis. Ontem nos Cinemas. Já tô aqui no carro pronto para sair com destino à região metropolitana aqui de Porto Alegre, mais precisamente aqui em Gravataí. E vamos lá buscar esse lote, vamos ver o que que tem. São 500 filmes em DVD. Vem comigo. E o GPS ainda falha, pessoal. 3 horas depois. Então, pessoal, olha só, o porta-malas já tá cheio de filme. São 500 filmes todos originais. Eu tô aqui com o Keoma, que me vendeu aqui todos os filmes. Tô aqui. Pode, se o pessoal se apresentar aqui, deixa eu ver. Oi. Aí. Prazer, Cláudio. Keoma. Meu irmão Felipe. É isso aí, pessoal. Vim ali de Porto Alegre, porque, né, não dava para perder a oportunidade de conseguir um lote desse tamanho, com bastante filme legal e bastante coisa original. Quero agradecer a vocês todos. Legal. E é isso aí. Estamos aí, se tiver mais alguma coisa, claro, aí, estamos lá. Né? Vamos lá, agora eu vou mostrar para vocês o que, que veio nesse lote. Feito, pessoal. Valeu, pessoal. Obrigado. Tudo de bom. Uma hora depois. Finalmente em casa, meu produtor e eu organizamos os filmes por gêneros. Já estão todos separados os filmes que eu já tenho, porque eu comprei o lote fechado. Então os que eu tenho ficaram nessa fila aqui, que eu vou destinar à venda, troca, enfim. Esses aqui são os repetidos. Agora o restante eu não tenho e entraram na minha coleção. E a gente catalogou naquele software, naquele app, na verdade, chamado My Movies. Se vocês não conhecem, dá uma olhadinha aqui no card que eu coloquei aqui em cima e explica o funcionamento dele. Ele aceita DVDs e Blu-rays, tanto os DVDs lançados no Brasil como em qualquer parte do país. Não estou ganhando nada, mas é só uma dica para vocês que, como eu, gosto de colecionar. Seguindo, então, aqui são os filmes repetidos. Tem muita coisa legal, mas são repetidos. E os outros aqui, separados por gênero. Aqui veio no lote os filmes do Brinquedo Assassino, do Chuck. Vieram 3 filmes da Premonição. Veio quase toda a coletânea... a coleção Jogos Mortais, que eu já tenho completo na minha coleção. Mas eu separei aqui para vocês. Tem Atividade Paranormal, tem filmes brasileiros, tem muita coisa, ação, aventura. Aqui, por exemplo, pessoal, ficaram parte dos filmes de ação. Então aqui tem G.I. Joe, tem Busca Implacável, Insurgente, Anjos da Noite, alguns outros filmes que eu não conheço, mas agora eu vou poder ver. Tem Supremacia, Borden, enfim, aqui eu botei ação e aventura nessa pilha daqui. Nessa outra pilha daqui, eu coloquei os filmes de terror e suspense. Inclusive tem o Premonição 5, A Hora do Pesadelo, que inclusive eu já tenho na minha coleção, mas eu tô juntando do Premonição, Brinquedo Assassino, Massacre,
em todos os formatos. Eu sei, é loucura, mas os loucos vão me entender. Veio o Premonição 5 que eu não tinha em DVD, que eu tinha só o Blu-ray em 3D, tá aqui na coleção. Aqui mais, aqui na frente, estão os filmes nacionais. Não vieram muitos, mas praticamente os que eu precisava estão aqui, que eu já não tinha na minha coleção. Outros nacionais eu separei ali, que são os repetidos. Aqui são os filmes de comédia e comédia romântica. Então tem muita... Eu vou passar depois a câmera para vocês darem uma olhada no, em mais detalhes, num plano de mais detalhes. Veio muita coisa legal. Aqui a parte de drama e romance, veio o Libertino com o Johnny Depp, e veio vários filmes aqui, Sorriso de Mona Lisa, Filhos de Deus, filmes conhecidos e uns filmes não tão conhecidos assim. Aqui nessa faixa aqui também continuam os de ação-aventura, que vieram muitos de ação-aventura, que inclusive tem Lincoln, o Everest, Tropas Estelares 2, veio Bumblebee, enfim... Estão todos separados aqui. E aqui nessa fila aqui, dessa fila bem aqui do canto, são os filmes de desenho, as animações, os filmes infantis, aqueles de apelo familiar. Então estão aqui. Vem muita coisa de Disney também, Astro Boy, veio alguns filmes bem que eu nem conhecia, de produtoras que eu nem conhecia também. Veio Ratatouille, que seria uma versão italiana do Ratatouille, que esse DVD, acredito que foi aqueles DVDs de banca, pelo jeito são difíceis de achar, estão aqui. Três Porquinhos, Hot Wheels também veio Cinderela, Angry Birds, filmes da Barbie, Valiant, e como eu sou louco, eu vou manter todos, pessoal, na minha coleção. Eu só vou trocar os repetidos, como eu havia falado. E também, quando a gente compra em lote, o que é legal de comprar lote sem saber, digamos assim, que está comprando, são as surpresas que veio, que vieram, no caso, que veio mais de uma surpresa, até porque são mais de 500 filmes, 500 DVDs, pessoal, de uma vez só. Eu nunca tinha comprado tanto filme de uma vez só na minha vida, seja na época do VHS, no DVD. Então eu vou mostrar pra vocês algumas raridades que veio. Se vocês colocarem na ponta do lápis o número de filmes, o que eu paguei dá menos de R$1. Olha só esse aqui, pessoal, Lenda Urbana 3. Esse filme aqui já é raro em DVD, já é raro também em Blu-ray. Eu vou colocar aqui pra vocês darem uma olhada na capinha. Lenda Urbana 3, muito raro de se encontrar. Temos aqui Dredd. Esse aqui não é com o Sylvester Stallone, esse aqui seria o, digamos, a sequência, assim, que também veio na minha coleção. Assassin's Creed, o pessoal que gosta de jogos, também veio na coleção, nessa compra, Assassin's Creed. Muito legal. E todos, pessoal, originais. São filmes, pelo jeito, de locadora, mas são todos originais. Tô pegando aleatoriamente. Olha só, pessoal. Veio o Crepúsculo. Essa edição foi a edição brinde do McLanche Feliz alguns anos atrás, na época do lançamento do Crepúsculo. Ou seja, quem comprasse lá o hambúrguerzinho que vem sentado, que vem pisado, aquela batata frita minúscula, levava o Edward pra casa e a Bella também. Muito legal, vou deixar nessa coleção, porque é um brinde do McDonald's também. Coldplay, também curto bastante Coldplay, por lembrar, na minha opinião, o YouTube. Eu curto e tá aqui. Veio um CD com bastante... Um CD não, um DVD com bastante músicas até conhecidas. O pessoal que gosta de anime, que gosta da saudosa Rede Manchete, olha só, pessoal, nessa coleção veio os Cavaleiros do Zodíaco, o filme, o longa-metragem lançado pela extinta Play Art. Tá aqui junto desse lote, que me custou menos de R$1, ou seja, eu não tinha como não trazer para casa. E olha só, vieram também esses três filmes das novas Tartarugas Ninja. Eu também não vi, eu confesso que eu tava com muito preconceito por gostar dos filmes dos anos 80, nos anos final dos anos 80. Mas enfim, eu vou dar uma conferida, já que estão os três aqui, eu vou dar uma conferida nesses das Tartarugas Ninja. Os três vieram novinhos, dois da Paramount e uma da Paris Filmes, que agora tá complicado, eles não estão lançando muita coisa.
em mídia física. Outro aqui do pessoal da, que curte a Disney, assim como eu, Mogli e o Menino Lobo 2, pessoal. Isso aqui até é bem complicadinho de achar o DVD, acredito eu, e está aqui na coleção junto com Mulan 2. Eu não vi o 2, eu só vi um da época do VHS, mas já está aqui na coletânea Mulan 2. Esse aqui, o Troll, um Tron, na verdade, que também é da Disney. Esse aqui não é o clássico. Esse aqui é o, digamos assim, remake, reboot, enfim. E ele foi lançado em 2011. E está aqui o DVD na versão simples do Tron. Seguindo aqui, também recomendo, se vocês já viram esse filme, eu já tinha visto esse filme, por incrível que pareça, eu achei que tinha na minha coleção, mas não tinha. Enfim, agora já tenho Alpha Dog. Olha só, pessoal, o elenco: Bruce Willis, Justin Timberlake, enfim, Sharon Stone, Emily Hirsch. Olha, um elenco muito legal desse filme policial, recomendado. Outro filme também, vencedor do Globo de Ouro, Oscar também, O Quarto de Jack. Em DVD, eu não tinha nem o Blu-ray, nem o DVD, agora já tenho na minha coleção. Outro documentário para quem curte, que eu recomendo, é esse aqui, Fahrenheit 11 de Setembro, a edição especial da antiga, né, antiga, digamos assim, Europa Filmes. Muito legal esse documentário, jeito que é mostrada a situação quando o presidente George Bush recebe a notícia que as Torres Gêmeas desabaram por causa do terrorismo. Olha só, pessoal, esse aqui foi um achado na coleção. Eu já tive anos atrás, acabei vendendo, nunca mais encontrei. E agora está aqui de volta o Diários de Motocicleta, dirigido pelo brasileiro Walter Salles, com Gael Garcia Bernal. Tá aqui junto na minha coleção. Pessoal da ação, Sucker Punch também está aqui na minha coleção. Não tinha em nenhum formato de mídia, não vi também, mas o visual é bem interessante. E está aqui o DVD original, que veio nesse lote que o Kioma me vendeu. Jogador número 1, pessoal, também imagina, olha só o preço que eu paguei nesse DVD. O DVD veio novinho, esse aqui é mais recente, e é um filme dirigido por Steven Spielberg, não precisa dizer mais nada. Tem aquela atmosfera oitentista, é bem legal. Outro aqui de desenho, Pokémon. Esse aqui também acredito que seja bem difícil de encontrar, da Imagem Filmes, pelo selo Imagem Kids, que eles lançavam filmes infantis, lançaram o primeiro volume do Chaves, e eles vendiam também os DVDs do Pokémon. Saudosa época do Pokémon. Esse aqui seria o remake da Pantera Cor-de-Rosa, do Blake Edwards. A Pantera Cor-de-Rosa com o Steve Martin. Te Amarei Para Sempre, outro drama muito bonito. Tinha na minha coleção, sumiu, agora ele está de volta e vai ficar para sempre. Aqui, Marcos, olha o Marcos aqui, olha só, tua indicação acabou vindo nesse lote, aquele filme que tu gosta, Marcos, tá aqui agora, menos de um real, veio pra minha coleção. A Ressaca, não vi o filme, qualquer coisa assim, não vi o filme, mas o meu colega de trabalho disse que era muito bom. Aqui, A Feiticeira, eu achei bem fraquinho, na minha humilde opinião. Mas eu vou manter esse aqui na coleção, afinal, são aços do Saturday Night Live, que eu curtia muito esse programa. Outro aqui, pessoal, olha só que legal, eu tava procurando esse aqui em Blu-ray, mas enfim, por enquanto eu fico com o DVD do La La Land, o vencedor do Oscar, que tá aqui, vencedor de 6 Oscars, incluindo Melhor Atriz e Melhor Diretor, La La Land, lançado pela Paris Filmes. Olha só, muito legal esse filme, recomendo, musical, que presta homenagem a Hollywood. Tudo que é filme que fala sobre Hollywood, eu amo. Aqui, O Lado Bom da Vida. Aqui também já tinha visto o filme no cinema, com Bradley Cooper. Eu não li o livro, mas vi o filme e achei interessante até essa comédia bem... uma comédia, como é que eu vou dizer assim? Aquelas comédias românticas que não tem muito compromisso, mas são interessantes de se ver. Starsky and Hutch, esse também é muito legal, com Ben Affleck e com o Owen Wilson, sempre junto com Luke Wilson, o irmão dele, os Wilson. Tá aqui Starsky and Hutch. Olha só, pessoal, a grande maioria dos DVDs vieram juntos esse encartezinho aqui.
Pequena Miss Sunshine também não tinha na minha coleção. Essa é a versão de locadora. Mas agora... Não, eu acho que os extras são os mesmos. É uma comédia também. E agora tá na minha coleção, que eu não tinha também. Esse também são um destaque. A entrevista com essa dupla aqui, Seth Rogen e o amigo dele, James Franco. A entrevista, não vi, mas olha só que legal esse visual da capa, pessoal. Lembra muito aqueles filmes saudosos de ação e aventura, apesar de ele ser uma comédia bem interessante. Esse aqui eu vi também, A Maldição da Freira. Confesso que achei um pouquinho fraco, mas está aqui na minha coleção e vou mantê-lo mesmo assim. Vou rever, de repente, quando a gente vê pela segunda vez, os preconceitos caem por terra, ou não. A Mulher de Preto com Daniel Radcliffe. É que sempre quando eu olho ele, eu vejo Harry Potter, não adianta. Enfim, aqui A Mulher de Preto, esse é o primeiro, acho que tenho dois, que eu não sei se é com ele. Eu vi esse aqui no cinema, achei bem interessante também, para quem curte um terrorzinho, histórias de fantasmas. E agora os três últimos filmes que eu resolvi destacar para vocês. Um deles é O Maligno. Eu cheguei a ver no cinema, é bem legal, bem interessante. A capa lembra um pouco aqueles, os filmes da Premonição, que vem com esqueleto, mas achei muito legal o menininho, as coisas que ele fala, pessoal. Enfim, esse aqui, 30 Dias de Noite, não sei se esse filme é raro, esse é o primeiro, já está na minha coleção, que eu não tinha. E finalizando, pessoal, A Bruxa, que recentemente foi lançado em Blu-ray, mas no momento eu não cheguei a ver ainda, e vou começar vendo pelo DVD A Bruxa. Antes de acabar, aqueles filmes que eu não vou poder mostrar, que estão aqui nessa pasta, mas vocês devem imaginar mais ou menos o que que é. Ele comprou lote fechado, eu também, então, né, a gente vai passar adiante os filmes maravilhosos que tem aqui, e que, né, por questão, né, o YouTube não dá uma gongada, eu não vou mostrar, mas imagina. Então eu vou passar aqui rapidamente, pessoal, pelos filmes. Aqui, esse daqui é a pilha dos filmes de ação e aventura, uma pilha dessas. Esses aqui da frente eu recém mostrei para vocês individualmente. E esses outros aqui são os destaques, pessoal, que vieram inclusive Sobrenatural, A Freira, que são bem, bem recentes. O estado deles é ótimo. Luzes do Além também. A coleção dos dois filmes do Chuck, que inclusive eu já tenho. Esse dos Premonições eu também já tenho. Esses aqui são os filmes nacionais que eu não tinha na coleção e agora eu vou poder cadastrar, já foram até cadastrados. Aqui nessa parte são os filmes de terror e suspense, inclusive esse Lenda Urbana eu já tenho. E aqui os outros que eu não tenho de terror e suspense que vieram nesse lote. Aqui também nós temos os DVDs de comédia e comédia romântica também, vem muita coisa. Filmes conhecidos, outros nem tanto. Aqui os filmes de drama e os filmes de romance. Inclusive esse aqui com o Johnny Depp, que eu não conhecia. E vieram alguns, tipo Sorriso de Mona Lisa, Go, Cold Mountain. E alguns outros também, K-Pax também. Aqui os DVDs de ação e aventura e do lado os filmes infantis. E os desenhos, animação, tem muita coisa da Disney, tem muita coisa da Universal também. Aqui esse DVD dos 13 Fantasmas eu já tenho, mas veio junto também boa parte da coleção da Atividade Paranormal, se não estão todos aqui, pessoal. Os Jogos Mortais também, a coleção está quase completa, eu já tenho a minha coleção completa. E esses aqui já são os repetidos, que de repente eu anuncie, talvez um lote, talvez até pelo mesmo preço. Enfim, são filmes que eu vou me desfazer porque eu já tenho na minha coleção. Tem nacionais, tem vários, inclusive Boyhood e Sociedade dos Poetas Mortos. E nesse vídeo é só, pessoal. O que que vocês acharam dessa pequena mini locadora que eu comprei de uma vez só do Kioma? Coloque aqui embaixo nos comentários. E caso você não seja inscrito aqui no canal, se inscreva clicando no botãozinho aqui à sua direita. Ativa o sininho para ficar por dentro de tudo. Dá aquela...
dá aquela curtida cinematográfica. Calma, não passou do chão. Dá aquela curtida cinematográfica. Ah, meu Deus. Dá aquela curtida cinematográfica e siga o outro dos cinemas das redes sociais. E se der um tempinho, pessoal, dá uma olhada aqui à sua direita que tem bastante vídeo legal. Nos vemos no próximo vídeo, pessoal. Até lá. Agora eu vou ter que recolher. Meu Deus do céu, será que sobreviveu? Droga, vou deixar isso.